Aí, Vinícius, é o Melo, aqui não deu na feita branca, mara Vinícius, a Gaudiana e Pagunza e Anei. Porta Rodrigo Machado, como é que é? Como é? Essa é a bola que disse. Rádio Mega Web, direto e ao vivo para todo o Brasil. É Rádio Mega Web, é Giovanni, é Espartaço, né? Sou um rapaz. Agora bota no site da Rádio Mega Web, é essa aí. Vem ela agora, vem ajeitando, vem devagarinho, vamos tentando, vamos aprendendo. É, vamos dando um atropelãozinho bem devagar, viu? É, tá certo, aprendinha. Tá certo.